começamos a nossa pregação, né? Primeiro tema dessa nossa noite é: pega a espada e vai. Quando eu recebi esse tema, eu olhei assim, a irmã Catiane me passou o tema, eu falei: pega a espada e vai. Aí eu me imaginei, tem a força levantando a espada. E depois eu comecei a pensar, falei: quantas vezes a gente pega a espada e vai pra cima do irmão, né? Você pega a espada e vai, mas pega a espada e vai pra onde? Pra cima do irmão, machucar o irmão? Não, pega a espada e vai. Meu irmão, minha irmã que está aqui, há uma batalha ao nosso redor, eu e você estamos no meio dela, eu e você somos a causa dela, queira você ou não. Todos nós estamos vivendo e sofrendo uma batalha. Nós que estamos aqui na igreja vivemos e sofremos uma batalha. Quem está perdido no mundo também. A diferença é, eles não se deram conta disso ainda. E aí não lutam, porque eles são presas fáceis do inimigo. Nós que estamos aqui, qual que é a diferença? Que nós temos percebido essa batalha e nós temos feito resistência a ela. Então a gente tem lutado e a gente tem sofrido mais. Porque você colocar resistência, né, te faz sofrer mais do que se tem uma pessoa me puxando aqui e eu coloco resistência, vai doer o puxão dela. Agora, se uma pessoa me puxa aqui e eu vou com ela, não dói. Não pus resistência. Então a batalha está acontecendo para todo mundo e eu não falo a palavra de Deus para nós. Então abre a sua Bíblia, você como servo de Deus, uma pessoa que quer sair daqui, quer pegar a sua espada e ir nessa batalha, você trouxe a sua palavra. Apocalipse capítulo 12. Apocalipse 12, versículo 7, diz assim: houve uma batalha no céu. Miguel e seus anjos tiveram de combater o dragão. O dragão e seus anjos travaram combate, mas não prevaleceram. E já não houve lugar no céu para eles. Foi então precipitado o grande dragão, a primitiva serpente, chamado demônio Satanás, o sedutor do mundo inteiro. Foi precipitado na terra e com ele os seus anjos. Eu ouvi no céu uma voz forte que dizia: agora chegou a salvação, o poder e a realeza de nosso Deus, assim como a autoridade de seu Cristo, porque foi precipitado o acusador de nossos irmãos, que os acusava dia e noite diante do nosso Deus. Mas estes venceram-no por causa do sangue do Cordeiro e de seu eloquente testemunho. Desprezaram a vida até aceitar a morte. Por isso, alegrai-vos, ó céus, e todos que aí habitais. Mas, ó terra e mar, cuidado, porque o demônio desceu para vós cheio de grande ira, sabendo que pouco tempo lhe resta. Palavra do Senhor, graças a Deus. O que está dizendo essa palavra para nós? Que houve uma batalha no céu. Quem era Lúcifer? Lúcifer era um anjo de luz. Por isso Lúcifer, né? Anjo de luz. E diz uma história muito antiga que Lúcifer, ele cantava para Deus. Por isso que os ministérios de música são tão tentados pelo bicho, né? Que diz que ele tinha a voz mais bonita do céu. Que quando ele cantava, o coração de Deus se enchia de glória. Então, ele era um anjo responsável, ele estava à frente, né, daqueles anjos que louvavam a Deus. Ele que puxava o canto, ele que puxava o hino, ele que puxava o louvor. Então, a voz de Lúcifer era linda, maravilhosa. Ele era iluminado e ele enchia o coração de Deus de glória. Mas o que que aconteceu? Lúcifer começou a se envaidecer. Ele começou a se achar muito bom. Ele começou a querer ocupar o lugar de Deus. Ele começou, irmãos, cheio de soberba, a não querer se submeter, a não querer se abaixar para servir. E aí um coração cheio de soberba, um coração que não se abaixa, um coração que não se dobra, ele se revolta. Eu não quero mais servir a Deus. Por quê? Porque eu quero ser Deus. E esse quer, esse desejo de ser Deus, ele é a raiz de todo pecado. No fundo, quando a gente peca,
nós também queremos ser Deus. Porque essa é a raiz do pecado, que depois ele vai lá colocar essa semente no coração dos nossos primeiros pais, no coração de Adão e Eva. Isso vai sendo passado por todas as gerações. Então no nosso coração também há essa raiz. Ah, irmã, mas eu não quero ser Deus. Quer. Todas as vezes que nós pecamos, eu também, todas as vezes que eu peco, é porque eu desejo ser Deus. Esse é o pai do pecado, né? Essa é a raiz de todo pecado. E aí, o que aconteceu? Ele se revoltando contra Deus, ele foi expulso do céu, mas antes disso, ele contaminou uma terça parte dos anjos do céu. Então, pensa você, na quantidade de anjos que tinha no céu infinito, que a gente não sabe nem quanto, né? Nós não sabemos nem chutar. Mas vamos supor que tinha 1000 anjos no céu. Você divide esses 1000 em 3. Vai dar quanto? 330. 333.3333, que dá uma dízima periódica, se eu estou bem lembrada da escola. Então vai dar 333.33, então vou pôr 333 aí para não ficar nesse negócio. Então, Deus ficou lá no céu com duas parcelas dessa. E Lúcifer levou o resto para o inferno com ele. Então, dos 1.333, de cada 1000 anjos do céu, 333 foram para o inferno com Lúcifer. E a outra parte, que dá 666, ficaram com Deus. Então, o exército de Deus, ele é maior. Mas não é que o exército do Lúcifer é pequenininho, é grande também. E nós estamos falando aqui de uma infinidade, de uma coisa muito grande de anjo. Ele se rebelou e ele levou com ele uma terça parte dos anjos do céu. Para quê? Para odiar a Deus. Para odiar a Deus. E odiando a Deus, odiar a cada um de nós. Irmãos, o demônio quis e quer derrotar a Deus, mas ele pode? E se a gente continuar a leitura dessa palavra, fala que o dragão perseguiu a mulher. Lá no 17 fala assim: esse então, o dragão, se irritou contra a mulher e foi fazer guerra ao resto de sua descendência, aos que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Então ele foi contra Deus, ele podia? Não. O que ele pensou? Eu vou contra uma criatura, porque contra a criatura eu posso. Só que não sabia ele que Maria não tinha mancha do pecado. O Lúcifer não cria nada, o capeta não cria nada, né? Mas como diz o padre Léo, ele educa as criaturas. O pernilão foi educado pelo demônio, você sabia disso, né? Por isso que ele é desse jeito. O capeta não cria, mas ele educa. E uma parcela da humanidade foi educada por Satanás. E aí ele ficou feliz, por quê? Ele falou assim: não, eu marquei, eu não criei, mas eu marquei a criação de Deus com o pecado. Eu marquei a obra de Deus, meu carinho está lá. E de repente Satanás, o Lúcifer, ele vai lá tentando o quê? Destruir Maria. Ah, vai gerar o filho de Deus? Vou destruir. Quando ele se aproxima, ele percebe que essa mulher não foi marcada por seu carimbo, porque Maria, ela foi preservada de toda mancha de pecado, por isso nós proclamamos que ela é imaculada, aquela que não foi manchada. Ele se ira contra ela. Então, já que ele não pode destruir Maria, porque apesar de ser uma criatura, ela está acima de todas as criaturas, Maria só está abaixo de Deus. O que que ele faz? Eu vou destruir toda a sua descendência. Sou eu que estou dizendo? Vou destruir toda a descendência da mulher. Amado irmão, irmã, quem é a descendência da mulher? Ou? Você não é não? Ou eu sou da descendência dessa mulher bendita. Só que o fato de eu dizer eu sou da descendência dessa mulher bendita, eu tenho que assumir o quê? Há uma batalha contra mim. Há uma batalha? Há uma guerra contra mim. Há uma guerra contra cada um de nós, irmãos e irmãs queridos. Você que está aqui. Aí você vai me dizer: irmã, mas eu não quero fazer parte. Não quero. Mas você já está dentro. Não há uma escolha. Entende o que eu comecei dizendo nessa pregação? A nossa diferença para o mundo não é que eles não sofrem a batalha, irmãos. Eles sofrem do mesmo jeito que a gente. Só que eles não colocam resistência. Então, quando eles são puxados, eles já vão. A gente fica lá: eu não quero. Me larga, sai daqui. E aí a gente sofre isso. A gente sofre esse combate que eles não sofrem.
porque estão lá fora. Aí você vai me dizer, irmã, que combate é esse? Pega a espada e vai. A gente já imagina o quê? São Miguel Arcanjo com espada, né? Quem está rezando a quaresma de São Miguel, vê lá no livrinho, ele pisando na cabeça, e tá aí uma espada, e vê do outro lado o capeta com a espada e guerreando. Mas é um espírito, como é que eles pegam na espada? Irmãos, os anjos não têm corpo igual eu e você. Eles são puro espírito. Isso quer dizer que eles não vão pegar na espada para guerrear. Isso quer dizer que a espada significa uma outra coisa. E que coisa é essa? Palavra. Gente, a briga deles, a espada deles, se chama palavra. Se chama ideia. Então, enquanto o demônio, ele quer nos enganar, ele nos acusa e mente, essa é a palavra dele, de acusação, de mentira para nos arrastar. São Miguel proclama quem como Deus? Ele proclama o poder e a força de Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Então essa é a guerra, irmãos. É a guerra da mentira contra a verdade. E que verdade é essa? É uma verdade contada por homens e mulheres? Não. É uma verdade que é uma pessoa e se chama Jesus Cristo. A verdade não é uma coisa da minha cabeça. Ah, irmão, eu tenho a minha verdade, você tem a tua verdade. Amém. Quantas verdades que existem? Se eu tenho a minha, você tem a tua, já virou duas. Né? Será que tudo é verdade? A verdade é uma pessoa. A verdade é Jesus Cristo. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Foi Ele quem disse. E a partir do momento em que a verdade é uma pessoa, então tudo que está fora dessa pessoa está fora da verdade. O que está fora da verdade é o quê? Hã? Mentira. Mentira. O que está fora da verdade é o quê? Mentira. Mentira. O que está fora de Jesus, irmão? E Jesus é a verdade. Jesus é o único caminho, é a única verdade e a única vida. O que está fora de Jesus está perdido. O que está fora de Jesus é mentira. E o que está fora de Jesus é morte. E aí há essa batalha, irmãos. Há essa batalha, há essa opressão contra nós. Por quê? O demônio quer roubar a tua alma. Quando nós morrermos, a nossa carne, a nossa matéria vai para debaixo da terra, certo? Ou vai ser cremada, ou vai ser comido por bicho. Mas, amém, vai virar pó, certo? A nossa alma, ela é imortal. A nossa alma é imortal. E a nossa alma volta para Deus. E quando nós chegarmos diante de Deus, nós enfrentaremos duas realidades. A primeira realidade chama-se juízo particular, que é o que acontece quando nós morremos. Imediatamente depois que nós morremos, nós comparecemos diante de Deus e ali acontece o nosso juízo particular. Como que é? Eu não sei, ninguém voltou para me contar. Mas acontece, juízo particular, a igreja diz isso. Como que é? Eu não sei não. Mas nós sabemos que o demônio acusa. Nós sabemos que ele é o acusador. Nós sabemos que ele é o mentiroso, que quer roubar a nossa alma. E depois, quando Jesus voltar, haverá o juízo final. E fala a palavra, né? Fala a igreja proclama isso, que haverá a ressurreição dos mortos. Por isso que a gente reza no creio, Deus Pai Todo-Poderoso. Ressurreição dos mortos, tá? Ressurreição da carne, para a vida eterna. Depois, no juízo final, a nossa carne ressuscitará. Nós teremos um corpo glorioso, você sabia disso? Sabe qual que é a doutrina da igreja? Que aqui, vamos supor, a pessoa foi comida por um tubarão. Você fala, mas não tem corpo. Como é que ela vai ter corpo glorioso? Para Deus nada é impossível. Então das profundezas da terra se levantarão os ossos, as carnes se juntarão. Nós teremos um corpo glorioso, irmãos. Nosso corpo não vai ter deficiência, né? Quem sabe nós vamos ser magrinhos, irmão, do corpo glorioso. Né? Fitness. Ou vai ser todo mundo gordo ou vai ser todo mundo magro, não vai ter diferença, né? Podia ser todo mundo gordo, pois sofrer igual nós sofremos na vida. Brincadeira. Mas nós teremos um corpo glorioso. E aí nós iremos para o céu de corpo glorioso. Quem está no céu de corpo glorioso? Jesus, que ressuscitou, né? E falou: toca aqui também. Corpo glorioso, tinha um corpo. E Nossa Senhora, porque morreu e foi
e alma. Não quer dizer que Maria não morreu. Ela morreu, mas imediatamente Maria provou a ressurreição da carne e foi para o céu de corpo e alma. E por que que eu estou dizendo isso para você? Deus nos quer no céu. Deus quer a tua alma no céu. Deus quer o teu corpo glorioso. Deus te quer inteiro no céu. E o capeta te quer inteiro no inferno. Porque da mesma forma que a gente vai de corpo glorioso para o céu, a gente vai de corpo glorioso para o inferno, irmão. E hoje parece assim, ah, não vamos falar de inferno, não. Mas, ué, por que que não? O demônio, irmão, ele tem uma artimanha muito grande. Ele quer que a gente pense que ele não existe. Porque ele age tranquilo. Ah, se o demônio não existe, né? Então eu não preciso me preocupar, eu não preciso lutar, eu não preciso colocar resistência. Não, irmã, isso é psicológico. Não, irmã, isso aí é normal, isso acontece com todo mundo. Não, irmã, vocês veem demônio em tudo quanto é coisa, não tem nada a ver. Tudo bem que o demônio não age em tudo, o tempo todo e toda hora e tudo, que tem coisa que é nossa. Mas tem muita coisa que é a artimanha do demônio. E aí eu quero falar pra você de três inimigos que você tem. Você sabia que você tem três inimigos? Aí você vai dizer, irmã, eu não brigo com ninguém. Como que eu tenho inimigo? E eu quero contar pra você que você tem três inimigos. Alguém sabe qual que é o primeiro deles? Hã? Hã? Não, o primeiro. Mundo. As freiras não valem. O primeiro, seu primeiro inimigo e meu chama-se mundo. O que que é o mundo? O mundo, eu coloquei duas palavras pra gente definir bem o mundo. A sociedade e a mídia. Para mim isso exprime muito bem o mundo. A sociedade diz o tempo todo para você assim: você não vale nada, você não será ninguém, você é um fracassado. Aí vem a mídia e diz para você assim: você precisa se encaixar no padrão para ser alguém. Tem que seguir a moda, tem que usar roupa de marca, tem que ter dinheiro, ter um corpo sarado, fazer parte de tribos. Qual que é a sua tribo? Eu sou da tribo dos tatuados. Eu sou da tribo dos fortão da academia. Que tribo é a sua? Eu sou da tribo das modelos, lindona, maravilhosa, cheia de silicone. A gente vai se encaixando, por quê? O ser humano, na sua natureza, ele tem vontade de fazer parte. Isso já está em nós. Nós temos necessidade de fazermos parte. Certo? Por isso, às vezes, é tão difícil a rejeição. Nossa, eu não me sinto parte da minha família. Porque isso está em nós. Deus não nos fez para ficar sozinho. Deus não fez você para viver numa ilha. Fez você para viver em comunidade. Comunidade. Deus fez você para conviver. Não morar lá na comunidade ou morar na nossa comunidade, não. Mas viver de forma comum. Na família, na igreja, numa comunidade religiosa. Mas Deus nos fez para conviver. Certo? Aí vem o mundo, vem a mídia e diz pra você assim: não, você tem que conviver sim. Aí você vai entrar numa tribo. As características da tribo. Aí você vai se encaixando. Nossa, essa tribo tem a ver comigo. Nossa, esse grupo aqui eu me sinto à vontade nele. E aí a gente começa a assumir as características daquele grupo. A gente começa a assumir a característica. Eu lembro quando era adolescente, tem muito coisa de adolescente. Adolescente faz isso demais. Eu fazia parte do meu grupinho e a gente não quer ficar de fora do negócio. Aí eu ligava para minhas amigas: que cor de roupa você vai sair hoje? Ela: ah, eu vou pôr uma saia assim, ó, blusa assim, né? Nós combinávamos a cor da roupa para sair igual. Aí se uma ia pôr salto, a outra colocava salto, nós saímos todo mundo igual. Eu tenho foto. A gente, tudo igual. A gente tinha uma calça, cada uma comprou de uma cor, as três de uma blusa de alcinha, eu tinha 14 anos. As três estão de blusa de alcinha branca. Eu tô com uma calça pescadora, aquela que é assim. Eu tô com uma calça preta, outra com uma calça azul, outra com uma calça rosa. Mas a calça igualzinha de All-Star. Então, todo mundo igual. A gente tem necessidade de se agrupar. Isso é o que o mundo prega pra nós. Isso é o que o mundo diz pra você. Aí vem um santo chamado São João da Cruz e vem ensinar para nós cautelas. Sabe o que significa cautela? Vem dizer para você assim, ó, cuidado. Para você combater esse inimigo, você tem determinadas armas que você
combate. Então, para combater o mundo, para combater essa necessidade, esse apego às tribos, essa necessidade de ser igual, porque aí o que, que acontece? Se eu tenho necessidade de fazer parte do grupo da igreja, Deus seja louvado. Mas quando eu tenho necessidade de fazer parte do satanismo, eu começo a fazer as coisas erradas que todo mundo faz. Às vezes eu nem quero. Às vezes nem me agrada. Às vezes eu nem sou feliz. Mas para fazer parte, eu começo a agir como se fosse feliz. Porque eu quero estar com eles. Eu quero fazer parte daquele grupo. Aí João da Cruz ensina o que é para nós? Para combater o mundo. Ó, o mundo de São João da Cruz, que é o inimigo mais fácil de combater. Por isso que é o primeiro, hein? O mais facinho é o mundo. Ele diz assim: a primeira cautela para combater esse inimigo chamado mundo chama-se desapego das pessoas. Desapego das pessoas. Não colocar nas pessoas o amor que devemos a Deus. E aqui, quando eu falo amor, eu não estou falando de sentimento. Não estou falando de sentimento. Eu estou falando de vida. Ah, irmã, eu amo a Deus sobre todas as coisas, eu amo. Mas você vai na missa domingo? Ah, irmã, depende. Se for na hora do futebol, mas é um futebol, mas esporte, vai bem pra saúde. Não, mas tem missa mais tarde, irmão. Não, mas aí dá na hora do almoço, irmã. Aquela lá que tem na catedral 11 horas, vai atrapalhar almoçar com a família. Eu tenho que cultivar a família, irmã, isso é coisa importante. Mas tem mais tarde que isso. Ah, irmã, mas 5 horas, só sabe, né? A gente tem que descansar, que segunda tem um serviço. Aí tem que descansar, na segunda-feira tem que trabalhar. Mas ainda tem mais tarde. Não, irmão, eu tenho que dormir, eu só tá pensando aqui. Mas que hora que foi a hora de Deus? Eu não entendi. Onde que se encaixou Jesus? A gente tem hora pra tudo, irmão. Fica sem comer. Não, irmão, não posso. Tem que me alimentar, fortalecer, senão eu vou desmaiar. Mas fica sem tomar banho, então, irmão. Vai na hora do banho, na missa. Não, irmão, eu vou feder. Então tudo é importante, entende? Tudo é importante, mas e Deus? Não, irmão, não posso no grupo de oração, que é na hora da novela. Não posso isso, não posso aquilo, não posso aquilo. E Deus vem entrando onde? E às vezes, irmão, a gente se apega às pessoas. A gente coloca as pessoas no lugar de Deus. A gente acha que as pessoas é mais importante do que Deus. Não, mas eu não vou em tal coisa da igreja por conta de tal pessoa. Por conta disso, por conta daquilo. Então, o desapego das pessoas é a primeira cautela. Onde está o meu coração? Ali está o meu tesouro. Meu coração precisa estar em Deus. Amém? Amém? Fica todo mundo de pé. Por favor. Mas assim, glória a Deus! Glória a Deus! Nós vamos derrotar o mundo! Nós vamos derrotar o mundo! Qual que é a primeira cautela para derrotar o mundo? Desapego das pessoas. Desapego das pessoas. Olha para essa pessoa que está do seu lado e fala: desapega! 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 Agora senta todo mundo. Qual que é a segunda cautela que São João da Cruz nos ensina para combater o mundo? Também é um desapego, mas é das coisas. Desapegar-se das coisas. Ó, nós devemos amar as pessoas e usar as coisas, mas nós amamos as coisas e usamos as pessoas. Isso é forte, né? Nós chegamos num ponto que nós usamos as pessoas que deveríamos amar e amamos as coisas que deveríamos usar. As coisas foram feitas para nos servir, mas nós nos tornamos escravos delas. Eu lembro uma vez, tinha um sofá muito velho lá em casa, nós sentávamos no sofá, nós subíamos no sofá. Eu amava aquele sofá, ele era esburacado, nós subíamos no sofá, pisava no sofá, um pedaço sujo. E a mãe nem ligava. Aí um dia a mãe começou para o pai assim: ah, vamos comprar um sofá novo. O sofá tá muito velho, o sofá de casa, tô com vergonha já de receber visita. E foi indo, meu pai comprou um sofá novo. Nós não podíamos sentar. Minha mãe vai assistir essa pregação, ela vai lembrar disso. Nós não podíamos sentar. E eu ficava com raiva, falei: por que que a senhora comprou o sofá? Não pode sentar? Ah, mas ia sentar no sofá, minha mãe: senta direito que vai quebrar. Aí nós sentávamos assim no sofá.
de gordinho, o medo de soltar o peso, quebrar o sofá novo da mãe. Aí sentava aqui, ia pôr o pé no sofá, a mãe já gritava: "Olha o pé sujo no sofá, menino!" Aí eu não podia pôr o pé no sofá, não podia comer mais nada perto do sofá, sujar o sofá. Eu sei que durou isso um tempo, depois nós começamos de novo e o sofá estragou mesmo. Mas assim, por que que eu tô contando? Às vezes, irmãos, isso, claro, a gente tem que ter cuidado. Não tô dizendo que você vai já no primeiro dia que chegou o sofá em casa, já vai pular nele, quebrar o sofá e ficou velho de novo, né? Mas às vezes nós pegamos as coisas, nos apegamos tanto a elas, tanto, que elas nos escravizam. Tem gente que, se você encostar no carro da pessoa, tem um ataque assim, meu, de pelanca. Dá um ataque no negócio. Tem mulher que limpa a casa, se o marido pisar na casa, a mulher já pega a vassoura, eu tô falando de verdade, e dá uma vassourada na cabeça dele, nas costas dele, eu tô falando de coisa que eu vi. Agora, o que que vale mais? O chão limpo ou o marido? Os dois, irmão. O chão limpo e o marido. Porque às vezes, irmãos, às vezes nós limpamos a casa pra quê? Pra conviver bem com os nossos. Mas se a coisa mais importante é a casa limpa e não a convivência, entende? É a diferença do fim para o meio. A casa limpa é o meio, certo? A finalidade é conviver bem com aqueles que nós amamos. Mas quando eu me apego à coisa, ela se torna um fim. Eu fico feliz se a casa está limpa. Aí eu não recebo ninguém na minha casa para não sujar a casa. Mas limpou para quê? Qual que é a serventia de ter a casa limpa? Se ninguém vai ver. Outra coisa que eu tinha pavor de ganhar roupa nova. Pra quê? Eu não podia usar. Eu punha a roupa, a mãe falava assim. Aí eu ia sentar no chão, não senta no chão que vai sujar. Eu ia comer no come que vai derrubar na roupa. Eu ia brincar, não pode brincar com a roupa nova. Eu falava: "Mãe, põe só a véia. Põe a roupa véia. Pra que só põe roupa nova em mim? Não posso fazer nada com ela?" E minha mãe sabe que eu não tô contra mentira. Ela vai assistir depois. Ela vê as pregações. Minha mãe agora tem Instagram, gente. Ela acompanha tudo. Minha mãe agora tá no YouTube. Ela curte tudo, comenta tudo. Eu sou amiga das irmãs, ela fala pra mim. Ela curte tudo, a dona Bernadette curte tudo que tem. Tudo lá. Eu ponho uma fotinha, ela já escreve embaixo: "Te amo, minha filha." Todo mundo sabe que a minha mãe me ama, porque ela põe todas as minhas fotos, tem um comentário da minha mãe escrito: "Te amo." Eu me sinto, né? Me acho. Mas por que que eu tô dizendo, irmãos? As coisas foram feitas para nos servir. Eu uso a roupa, preciso da roupa. Meu Deus, me livre andar pelado, né? Mas se eu ponho a roupa e eu me torno escrava dela, então tá errado. A gente tá mudando as coisas, invertendo valores. Então o desapego das coisas. Aí nós deixamos tudo para seguir Jesus, a gente vem pro convento. Gente, a gente deixa tudo mesmo. Fica tudo lá. Aí vem pro convento, a irmã fala assim: "Me presta sua Bíblia." "Você vai estragar minha Bíblia." Apega na Bíblia. Apega na caneta. Apega no livro. Tem um livro que é só meu. Ninguém pode ir lá no livro, é credo. Vai cruz? Ninguém pode chegar perto do livro? Não, é meu. Vai que estraga. Esse "vai que estraga" é uma justificativa do nosso apego, hein? Cuidado. Não, vai que estraga. Então, o desapego das coisas. E o terceiro passo para combater o inimigo do mundo, né, o inimigo que é o mundo, chama-se esquecimento. O que que é o esquecimento para São João da Cruz nesse caso aqui? Não se escandalizar com o que vê de errado nos outros, nem maravilhar-se com o que vê de bom. Então, a gente nem se escandaliza, né? Também nem se maravilha. Guardar a língua. Guardar a língua. Como assim não se escandalizar? Às vezes nós vemos uma pessoa caindo no buraco, entrando numa situação de pecado, e a gente desce a língua naquela pessoa e critica, e critica, e critica. Você já olhou pra você que você tem pecado? Você já olhou pra você? "Ah, irmã, mas eu nunca matei ninguém." Você pode não ter matado ninguém, mas te faz menos pecador que o outro? E os teus pecados? Quem não tem pecado, que atire a primeira pedra. Só Nossa Senhora quer dar uma pedada em nós, né? Que ela não tem pecado. A gente não pode, então, irmão, se escandalizar. Sabe por quê? Aquilo que aquela pessoa está fazendo, eu também sou capaz. Irmãos, se Deus tirar a graça dele da nossa vida, nós somos capazes de cada coisa.
Se não for a graça de Deus a nos guardar, meu Deus amado, eu também sou capaz de rodar a bolsa aqui na rua igual essas mulheres. Não sou melhor que elas, não. Eu não vim para o convento porque eu sou santa, bonita, maravilhosa e melhor que elas. Às vezes, irmão, a irmã que está ali rodando a bolsa e está ali nessa vida de programa, sabe lá se ela ganhou um abraço? Teve alguém que olhasse nos olhos dela e falasse, te amo? Às vezes nunca teve. Às vezes foi estuprada desde criança. Tinha uma menina que estudava comigo, Deus amado. Ela era barraqueira. Nossa, misericórdia, ninguém gostava dela. Um dia, nós fomos fazer trabalho e ela contou a história de vida dela para mim. Eu chorei. Aí eu pedi perdão, eu falei, me perdoa. Pelas vezes que eu te julguei, cara. Porque ela tinha sofrido. Gente, aquela menina teve uma vida desgraçada mesmo. Que vida horrorosa. O que aquela menina tinha para dar? Ué, lixo. Ela ganhou lixo a vida dela inteira. Então a gente não pode se escandalizar, irmão, com os outros. Rezar é diferente. Você vê uma pessoa numa situação de pecado, tenha compaixão. Se coloque no lugar. Podia ser eu. Podia ser eu ali. Se coloca no lugar, reza. Tenha compulsão de coração, aquela dor de coração em ver o irmão naquela situação. Queira ajudar aquela alma, ora por ela. E nem se maravilhar também. Às vezes você vê o irmão fazendo um ato bom e fala, nossa, o Anderson é santo. Mas Deus que conhece o coração dele. Sabe qual que é a intenção do ato bom dele? Deus é que sabe, eu não sei não. Às vezes, irmão, a gente faz coisas boas com intenções ruins. Eu venho aqui, arrumo a cadeira aqui, esperando que a irmã Tatiane venha e fale assim, obrigada, viu, irmã? Qual foi a minha intenção? Foi a caridade? Não, eu quis agradar a irmã. Eu fiz uma coisa boa com uma intenção ruim. Aí a irmã olha e fala, nossa, que bonita, a irmã Daiane chegou mais cedo. É mentira, eu não cheguei mais cedo para arrumar a cadeira, não. A irmã Daiane chegou mais cedo, arrumou as cadeiras, tudo, pensou bem de mim. Aí vai enchendo meu orgulho. Então a gente não pode se maravilhar também com o que a gente vê de bom. Porque a menor coisa boa em nós, ela vem de Deus. Não vem de nós. Eu não sou capaz de fazer nada de bom. Sabia? A menor coisa boa em mim, o menor pensamento bom, já vem de Deus. Nós não somos capazes de nada bom. E guardar a língua, irmão. Guarde a sua língua dentro da sua boca. E eu tenho que guardar a minha. Porque como que a gente peca na língua? Como que a gente murmura, irmão? Reclama, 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 reclama. Como que a gente fala mal dos outros? Não, mas não é que eu tô fofocando, não. É partilha. Já escutou isso? Não, mas ó, eu não tô falando mal, viu? Eu não tô falando mal dessa pessoa. Não, é porque eu me preocupo. Mas que a fez isso? Fez! Foi lá que um dia fez que eu vi a fazer, fez, ó. Mas eu não tô fofocando, tá me entendendo, né? Não pensa mal de mim. É que eu me preocupo. É partilha, irmão. Você rezar também. Guardar a língua. Pra gente vencer o mundo, irmão. Amém? Quais são as três cautelas pra combater o mundo? Agora sim. Qual que é o primeiro? Desapego das pessoas. Desapego das pessoas. O segundo? Desapego das coisas. E o terceiro? Esquecimento. Não se escandalizar, não se maravilhar e guardar a língua. Aí vem o nosso segundo inimigo. Quem que acerta qual que é o segundo inimigo? Hã? Hã? Demônio. Segundo inimigo. O primeiro era o mundo. O segundo inimigo que nós temos que enfrentar chama-se demônio. É o pior? Não. Ainda não. Tem um que é pior que ele, que já vou falar desse. O terceiro é pior que o capeta. Viu? Ó, o demônio. Qual que é o ataque do demônio sobre nós? O demônio usa de tentação, mentira e acusação. Essas três coisas. Só há isso nele. Tentação, ele fica te cutucando, te tentando, te tentando, te tentando pra te fazer pecar. Tentando. Tentação já é pecado? Não, mãe. Depende de como você vai reagir. A tentação faz o santo.
e faz o desgraçado também. Depende se você cai nela ou não. Se você resiste ou se você vai deixar a vida me levar, a vida leva ele. Tá bom? E aí, mentira, tudo que sai da boca dele é mentira. Não há verdade, porque ele não está em comunhão com Deus. E a acusação, ele é o acusador. Então, antes de nós pecarmos, olha o que o demônio fala para nós. Ele diz assim, todo mundo faz, antes de você pecar, ele fala para você assim, todo mundo faz, o que que tem? Depois você confessa. Deus é misericordioso, ele vai te perdoar. Você é livre para fazer o que você quiser. Ah, quando tem amor não é pecado. O importante é ser feliz. O demônio fala isso para você. O importante é você ser feliz. Quando tem amor não é pecado. Então um casal homossexual, se eles se amam, não tem pecado ali naquela relação. Eles têm amor. Mas que amor que é esse? É verdadeira essa sentença? Quando nós amamos uma pessoa, nós queremos o que para ela? Nós queremos o prazer de hoje ou nós queremos o céu? Céu. Se eu te amo, eu só quero para você o prazer da terra, eu não te amo de verdade. Não te amo de verdade. Eu devo querer para você o céu. Então o demônio tem esse monte de mentira. Aí depois que você peca, que você cai nos pecados, tudo lá, o que, que ele faz para você? Ele começa com a acusação. Aí ele vem. Você não tem mais jeito. Não vai conseguir mudar. Ninguém acredita em você. Você é fraco. Aí ele gera desânimo na gente. É mesmo, né? Sou tão fraco. O negócio é eu continuar nessa vida aqui mesmo. E você está no inferno, né? Não tem jeito para mim. Aí vem ele. Deus não vai te perdoar nunca. Não há salvação para você. Aí a pessoa fica o quê? Desesperada. Para mim não há salvação. Eu vou para o inferno. Meu Deus, acabou. E a terceira coisa, para que viver? Tua vida não tem mais sentido, se mata. Então, antes do pecado, te encoraja. Depois do pecado, te desanima, te frustra, te desespera para te matar. Então, essa é a artimanha de Satanás e a gente tem que estar muito atento. Porque o demônio, ele age, ele é perspicaz, ele age assim, sempre escondidinho. E aí vem São João da Cruz com três cautelas para nos ajudar a vencer o demônio. A primeira cautela, nada fazer sem ordem de obediência, até mesmo coisas boas, a não ser o que está obrigado. O que, que é isso? Tem muitas coisas boas que nós queremos fazer. Então aquilo que nós somos obrigados a fazer, a gente tem que fazer, né? E a missa de domingos, preceitos da igreja, essas coisas todas, e se você pode ir à missa todos os dias, maravilhoso. Mas tem coisas que às vezes nos vem desejo no coração de fazer, que coisas boas, mas que às vezes não vem de Deus. Por quê? Porque às vezes é para provocar em nós a vaidade. E aí, o que, que São João da Cruz está falando aqui? Para você submeter isso à obediência. Então você tem o seu diretor espiritual, te deu vontade de fazer 3 jejuns na semana, a igreja te orienta a fazer 1, certo? Nas sextas-feiras, essa é a orientação da igreja. Você pode fazer abstinência no sábado, nós fazemos, na quarta-feira, tal, tal, tal. A igreja te orienta a fazer 1 jejum. Aí você começa assim, nossa, mas 1 é muito pouco, vou fazer 2, fazer 3, fazer 4. Fazer 4 jejuns na semana. Aí você começa a fazer os 4 jejuns. Jejum é uma coisa boa? Meu Deus, Deus seja louvado, jejum é uma coisa boa. Só que aí isso começa a gerar em você vaidade. Aí você começa a falar assim, eu faço 4 jejuns, ela ali não faz nada. Tá comendo igual? Comendo, bebendo, o que, que é aquilo? Cruz credo. Aí eu começo a me achar melhor que ela, porque eu faço 4 jejuns e ela faz 1 só, que é o que a igreja pediu. Então o que, que eu faço? Eu submeto a minha vontade ao diretor espiritual. Eu falo pra ele, eu tô com desejo de fazer 4 jejuns. Ele vai falar, não, minha filha, 1 basta, tá bom. Aí você obedece. A obediência vale mais que o sacrifício. Mais que o sacrifício. O coração obediente agrada a Deus. Então, essa é a primeira cautela. A segunda cautela parece um pouquinho com essa. Obediência aos superiores, sejam eles quem for, como ao próprio Deus, ao invés de ficar olhando sua índole ou modo de proceder. Quando João da Cruz escreve essas cautelas, ele escreve para monges de clausura. Mas a gente traz isso para a nossa vida, serve para todo cristão. Então, essa obediência aos superiores é você obedecer ao padre.
Você obedecer ao bispo, você obedecer ao papa, você obedecer ao seu pai e sua mãe, você obedecer ao seu chefe, obediência aos superiores, que é o mandamento da lei de Deus, o quarto mandamento. Honrar pai e mãe, entra até professor ali no meio. Se você for ler o catecismo da igreja, até professor está ali dentro do honrar pai e mãe. Só tem uma situação que a gente não deve obedecer: quando nos for pedido algo que seja pecado, aí você não tem que fazer, você não precisa obedecer. Fora isso, fora situações de pecado, todo mais que nos digam para fazer, nós devemos obedecer para vencer o demônio, porque ele não era obediente, ele era desobediente a Deus. Desobediente a Deus. Então, quando nós obedecemos, nós vencemos essa soberba em nós, de querer fazer só a nossa vontade, de querer fazer só o que nos agrada, né? Só o que é bom, o que é gostoso. E sem olhar a índole, viu? O que isso quer dizer? Às vezes nós olhamos o padre e falamos: não, mas o padre está falando isso aí, mas o padre não vive. Eu tenho que olhar a índole do padre? Ele vai prestar conta para mim? Deus me pôs juiz da vida dele? Quem vai julgar? Quem é o juiz é Deus. Quem vai julgar a vida desse sacerdote é Deus. Então, aquilo que esse sacerdote me pede, ele como pessoa de Jesus Cristo, se é o caminho, se é certo o que ele está me pedindo, se é no caminho de Deus, se não é pecado, eu devo obedecer. Que aí eu estou cumprindo a vontade de Deus. E a terceira cautela é a humildade. Desejar que os outros sejam preferidos a ti em todas as coisas. Aceitar ser por todos ensinado do que ensinar. Gente, eu devo, para ser humilde, querer que as pessoas amem mais o Anderson do que a mim. E a gente faz o contrário. Quando a gente percebe que uma pessoa é mais amada, começa a brotar no nosso coração uma inveja. Eu estou odiando o Anderson, eu estou sozinha. Ai, parece que tem mel, né? Deve ter açúcar. A gente começa a criticar, a ferroar aquela pessoa. Então eu devo querer que os outros sejam mais amados do que eu. Eu devo querer que os outros me ensinem, ao invés de querer ensinar. Mas a gente fica assim, né, querendo ser professor dos outros. A pessoa respira. Você, olha, tem que respirar puxando assim, porque se você puxar na metade só, aí dá um problema lá no teu pulmão. Mas é teu jeito de eu respirar, você quer me ensinar? Mas tem gente que ensina a gente o tempo todo em tudo. Então, humildade, o demônio era soberbo. Para vencê-lo, nós temos que atacar aquilo que ele é. Ele é soberbo, nós temos que ser humilde. Ele era desobediente, nós precisamos obedecer. Qual que é a primeira cautela? Não, não, não. Cautela do demônio agora. Nada fazer sem ordem de obediência. A segunda, obediência aos superiores, sem olhar a índole deles, que isso é importante. E a terceira, humildade. Agora vamos para o terceiro inimigo, o pior de todos. Alguém chuta? Nós, a nossa carne. Quando eu falo carne, eu não estou falando dessa matéria aqui. Essa matéria aqui é boa. Tanto é boa que Jesus assumiu, ele veio em carne e osso. Que às vezes, antigamente, algumas heresias falavam que a carne era má, por isso eles tinham que se mutilar, se flagelar, né? Não é isso. O que se diz que a carne é ruim é porque comer, se chama de carne algo que há em nós, que é fruto do pecado, que se chama concupiscência. O que é concupiscência? Deus nos fez retos, o pecado nos entortou. É aquela musiquinha, ah, vem um vizinho torto. Não é assim? Esse homenzinho torto, ele mora dentro de nós, se chama concupiscência. É uma inclinação para o mal. Aí São Paulo diz: eu não faço o bem que eu queria fazer, mas faço o mal que eu não queria. Por quê? Porque a concupiscência me inclina, me arrasta. É uma luta, irmão. Só que o demônio você expulsa e ele sai. O mundo, você vem para dentro de um convento, você está fora do mundo. Eu não uso a roupa da moda mais. Eu não estou no mundo mais. Mas a carne está comigo, a concupiscência está aqui grudada em mim, e é a luta mais encarniçada, porque é a luta contra mim, não é a luta contra o outro, é a luta contra a minha vontade própria. E aí, irmãos, nós temos algo que se chama pecado capital, que vem nos atingindo assim, o tempo todo. Aí tem a gula, esse prazer desordenado da comida, da bebida, do vício.
Aí vem a luxúria, o prazer desregrado pelo sexo, né? A pornografia, a masturbação, sexualismo, pedofilia, zoofilia, que é com animal. Até isso tem, né? Cruz credo. E estando de orgia, gente. Misericórdia. Depois vem a avareza, apego excessivo e descontrolado pelos bens materiais, pelo dinheiro. A inveja, que é a tristeza pela alegria dos outros. A preguiça, que é a aversão ao trabalho, comodismo, desleixo. A ira, que é o intenso e descontrolado sentimento de raiva, ódio, rancor, vingança. E a soberba, que é querer ocupar o lugar de Deus, achando-se superior aos outros, pensando vir de si mesmo bem que faz. Então tudo isso aqui ataca a gente. Irmão, alguma coisa aqui você cai, e eu também. Ninguém está livre disso aqui. Nós vamos lutar até o final da nossa vida. Até o final da nossa vida. Um dia você faz jejum maravilhosamente. No outro dia você come, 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 come. Parece que não tem fim. Tanto está comendo, buscando prazer da comida. Santo Agostinho fala que nós devemos comer o necessário para a saúde. Nada mais. O que passou do necessário para a saúde, já estamos buscando prazer, já estamos pecando. Aí nós comemos, nós repete, nós comemos, nós repete. E vamos pecando. Aí entra esse monte de coisa. A gente depois tem que analisar, pesquise depois. Tem um curso do Padre Paulo Ricardo fantástico que se chama Doenças, Terapia das Doenças Espirituais, que trata cada ponto desse aqui, que não vai dar tempo da gente entrar um por um. Mas pesquise depois. É a luta da nossa carne, a nossa concupiscência, a nossa inclinação para o mal. Aí vem São João da Cruz, com três cautelas para a gente combater esse inimigo, que é o pior de todos, que é a carne. Então, a primeira cautela é aceitar as correções sem perturbação. Todos são agentes da nossa santificação. Gente, aceitar uma correção sem se perturbar, olha, isso aqui já é de bater palma. Pessoa te chamou a atenção, ainda mais se você não fez nada. A primeira coisa que a gente faz é se defender. Não, mas não fui eu. A gente já se justifica. Primeiro a gente já se defende, não fui eu. Segundo passo, você justifica o que você fez. Você diz assim, não, mas sabe por que eu fiz isso? Eu fiz isso por causa de tal, tal coisa. Então aceitar a correção. A irmã falou para você assim, Anderson, não era para colocar a cadeira aqui. Não foi o Anderson que pôs a cadeira aqui? Aí fala assim, tá bom, irmã. Irmã, ele ganhou um tijolo lá no céu agora. Porque ele aceitou isso. E se ele fez uma... Se ele trabalhou isso dentro dele, sem murmurar, se ele fica quieto, ri pra irmã e fala assim, oh, você também não tem problema no teu olho. Não viu que não fui eu? Dentro dele ele fala isso, ele perdeu a pedra dele. Mas se dentro dele ele fala assim, Jesus, eu te ofereço. Olha, que oração, irmã. Não foi ele que pôs aqui. Vai mudar alguma coisa eu saber que foi ele, não foi ele? Agora, se eu acuso ele de matar alguém, ele tem que dizer, irmã, não fui eu, porque aí ele vai pra cadeia, é uma coisa séria. Mas se são coisas simples do dia a dia, meu Deus amado, irmão, fica quietinho. Não diz não, fala assim, dentro de você, você fala assim, não adianta falar pra pessoa, eu vou oferecer. Não, aí também não. Você fala dentro, Senhor, eu te ofereço. Mas é difícil. Porque o nosso orgulho grita. E a gente quer dizer, não fui eu. O que você está pensando mal de mim? Porque nós estamos preocupados com o que o outro está pensando de nós. Misericórdia. Qual que é a primeira cautela? Aceitar as correções sem perturbação. Todos são agentes da nossa santificação. Está todo mundo me ajudando a ser santo, irmão. Porque eu mortifiquei ali a minha vontade de falar para ele que não era eu. Segunda cautela, fazer tanto as coisas que gosta como as que não gosta, para ganhar constância e vencer a fraqueza. Sua mãe chegou em você e falou, só, você pode varrer a casa? Varre a casa para mim. Ó, mas eu não vou varrer a casa não, porque eu não gosto de varrer a casa, mas eu lavo a louça. O que eu fiz? Alimentei a minha vontade. Só a minha vontade que basta. Nessa hora eu detesto varrer a casa, eu falo para minha mãe, falo, varre a casa, tá bom mãe. Eu fiz algo que eu não queria, que eu não gosto. Porque a nossa inclinação é de fazer só o que a gente gosta. Mas quando que a gente mortifica a nossa vontade? Quando a gente faz o que não gosta. Quando você come o que você não gosta. Às vezes a
gosta. É muito mais difícil. Faz um jejum desse. Às vezes eu fiz jejum de tomar café. Eu tenho pavor de café. Cada vez que eu ia com aquela xícara de café na boca, eu falava, Senhor Jesus. Eu sentia que eu estava tomando fel que deram para Jesus, sabe? Eu falava, nossa, eu estou na cruz com o Senhor. Era horrível. Porque às vezes as pessoas veem que a gente não está comendo algo e ainda acha bonito, bate pau. Mas quando você está comendo, ninguém está vendo o que você está oferecendo. E se você tomar aquele café com a boca boa, todo mundo acha que você gosta e põe de novo no teu copo. Às vezes eu fui na casa dos parentes, estou acabando já. Fui na casa dos parentes visitar e a mãe falou assim, ó, se fizer eu passar vergonha, vai apanhar. Minha mãe é uma gracinha, mãe, educava nós, né? E nós chegamos lá na casa da tia, eu era criança. Conversa vai, conversa vem, a tia passou café e eu nunca gostei de café na minha vida, desde pequena. Hoje eu até consigo tomar melhor, né? Mas não gostava. Aí a tia pôs café na xícara pra todo mundo e eu fiquei com vergonha e com medo da minha mãe. Falei, nossa, se eu não beber esse café, minha mãe vai me pegar. O que que eu fiz? Café. Aí minha tia, tá gostoso o café, minha filha? Aí eu, minha tia, então toma mais. Olha, eu bebi umas 5 xícaras de café aquele dia. Por fim, eu falei, não, tia, pelo amor de Deus, eu não gosto de café. Aí eu perdi a pérola. Aí minha mãe olhou pra mim assim. Só sorri, né? Mas é comer, é fazer o que você não gosta. Isso mortifica a vontade. E a terceira cautela, não buscar somente exercícios espirituais saborosos. Procurar o trabalhoso e desagradável para em tudo se contrariar e vencer. Agora ele está dando uma cautela que é espiritual. Irmãos, entenda bem isso. Às vezes, nós gostamos... Tem gente que tem uma facilidade tremenda para rezar o rosário. Deus seja louvado. E a pessoa parece que está lá no céu com Nossa Senhora, né? E reza o rosário maravilhosamente. Todo dia. Ela busca essa oração porque ela gosta, né? Ela gosta, ela se sente bem. Mas aí tem outro tipo de oração, outro tipo... Ah, eu não gosto de meditar a palavra, irmão, porque eu não entendo. Então, nós não podemos procurar só o tipo de oração que nós gostamos mais e que sentimos mais a presença de Deus. Temos que fazer outros também. Justamente para mortificar até isso em nós. Porque, às vezes, irmão, essa coisa boa, até rezar, às vezes, dá vaidade na gente. Que às vezes, vem no coração assim, eu rezo o rosário, ela não reza. Às vezes, irmão, o rosário dela não sacrifica. Às vezes, um terço que ela reza. Sacrificado, porque para ela ficar luta aquele terço, valeu mais do que meu rosário na alegria. Às vezes uma Ave Maria, ela rezou com a Ave Maria com todo o coração. Eu rezei o rosário achando que eu sou íntima de Nossa Senhora e eu sou a filha predileta de Maria, melhor que as outras. Acabou, já perdeu o valor do meu rosário. Aí o dela que foi lá, Nossa Senhora, eu não consigo rezar um terço, mas eu rezo essa Ave Maria e te entrego. Ó, foi com sinceridade, foi com simplicidade. Então até nisso a gente tem que contrariar a nossa vontade. Nisso eu não digo para não rezar rosário, eu digo reza o rosário que você gosta e reza outra coisa que você não gosta. Você tem dificuldade. Amém? Quais são as três cautelas para vencer a nossa carne? Aceitar as correções sem perturbação, fazer tanto as coisas que gosta como as que não gosta e não buscar somente os exercícios espirituais saborosos. Em tudo a gente tem que se contrariar. E para fechar, abre a palavra comigo, estou fechando já. Efésios capítulo 6, no versículo 10. Efésios 6, lá nas cartas de São Paulo. Efésios 6, no versículo 10. É a armadura de Deus, a armadura do cristão. Amém? Diz assim, finalmente, irmãos, é para mim e para você, presta atenção. Finalmente, irmãos, fortalecei-vos no Senhor, pelo seu soberano poder. Revesti-vos, aqui o Senhor está nos mandando, revesti-vos da armadura de Deus, para que possais resistir às ciladas do demônio. Como que nós vamos resistir às ciladas do demônio? Revestindo da armadura de Deus. Pois não é contra homens de carne e sangue que temos de lutar,
mas contra os principados e potestades, contra os príncipes deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal espalhadas nos ares. Esse é o nosso inimigo, está bem claro aqui. Tomai, portanto, a armadura de Deus, para que possais resistir nos dias maus e manter-vos inabaláveis no cumprimento do vosso dever. Ficai alerta. Acorda. Ficai alerta. A cintura, cingidos com a verdade. A cintura protege o ventre, é sinal de sobriedade. A cintura, cingidos com a verdade, que é Jesus. O corpo vestido com a couraça da justiça. A couraça da justiça protege o peito e as costas, os órgãos vitais. A justiça, dar a Deus o que é de Deus. Então isso protege os nossos órgãos vitais, protege a nossa vida. Os pés calçados de prontidão para anunciar o evangelho da paz. Essa prontidão em levar Jesus. Sobretudo, embraçar o escudo da fé. O escudo da fé nos protege contra os golpes do inimigo. Crer em Deus, na sua verdade, nos protege das mentiras do demônio. Com que possais apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai, enfim, o capacete da salvação, que protege a cabeça no lugar, né? Cabeça que é o lugar dos pensamentos. E traz as insígnias do batalhão que nós pertencemos. O sinal do sangue que nos deu a salvação. E a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Essa lâmina comprida e pontiaguda que ataca o inimigo. A palavra de Deus é a nossa espada. Devemos conhecer e anunciar Jesus. E combater as tentações com a palavra, como Jesus combateu no deserto. Então, olha isso. Enfim, tomai o capacete da salvação e a espada do Espírito, isto é, a palavra de Deus. Qual que é o tema da nossa pregação? Vocês lembram? Qual que é o tema da nossa pregação, irmã Catiane? Pega a espada e vai. Qual que é a tua espada, irmão? A palavra. Qual que é a tua espada? É o conhecimento, é a palavra no sentido de livro? Não, só se for bater na cabeça dos outros com ela. É a palavra no sentido de que aqui se revela quem é Jesus Cristo. Conhecendo Jesus, eu poderei viver como Ele viveu. Porque de nada me vale conhecer Jesus e não viver igual Ele. Eu conheço Jesus, o capeta também conhece. Mas não vive, não ama como Jesus amou. Aí a música do Padre Zezinho é amar como Jesus amou. É seguir Jesus, irmão. É ser outro Cristo. Pega a tua espada e vai, porque é um combate, porque é uma batalha. Nós precisamos sair dessa vigília e voltar para nossa casa conscientes de que há uma batalha, de que há uma luta, e nós não podemos mais fingir que não é com a gente. Nós não podemos mais, irmão, deixar a vida nos levar. Nós não podemos mais. Precisamos pegar a nossa espada e combater o bom combate. Porque dele vai a nossa salvação. Irmão, Jesus já te deu a salvação, amém? Amém. Mas você tem que fazer a tua parte para receber ela. Se eu te der essa garrafa aqui, eu te dou a garrafa. Você não tem que pegar ela. A tua parte é pegar a garrafa. Se eu te der, você não buscar, ela vai continuar comigo. Jesus te deu a salvação, Ele te deu na cruz, derramando o seu sangue precioso, mas há uma batalha. Por isso a palavra fala, esforçai-vos por passar pela porta estreita. A grande não precisa esforçar, não, irmão, já é aberta para você passar já. Mas a estreita tem que esforçar, tem que passar de ladinho, tem que abaixar. Tem que esforçar. É esforçar, irmão, para rezar. É esforçar para fazer o que a gente não quer. É lutar. Porque é um combate o tempo todo contra o mundo, contra o demônio e contra quem? A nossa carne trai a gente. Nossa carne nos trai. Então vamos combater? Então pega a espada.
Pedro, põe a Bíblia aí do lado, que nós vamos levantar para rezar. Pega a espada, Senhor, no sentido espiritual da coisa, com autoridade, e vai, levanta a sua espada. E fala comigo assim: Senhor Jesus, Senhor Jesus, nessa noite, eu tomo consciência de que eu estou numa batalha espiritual. Diante das minhas fraquezas, dos pecados.